Olá, o Jornal Panorama está no ar e traz para você os destaques do Parlamento Capixaba. CPI da Máfia dos Guinchos apura supostas irregularidades em licitação de táxis de Guarapari. Deputados debatem mudanças em legislação ambiental. Cadastro de pessoas com deficiência deve facilitar a adoção de políticas públicas de inclusão. Proposta parlamentar pretende garantir o reaproveitamento de resíduos orgânicos. O projeto foi um dos assuntos da primeira sessão ordinária da semana. Quem tem os detalhes é a repórter Nicole Espósito. Luciana, começou a tramitar na casa nesta segunda o projeto que cria o Programa de Reaproveitamento de Resíduos Orgânicos Gerados pela Indústria Alimentar. Segundo a proposta, supermercados, hipermercados, lanchonetes, restaurantes e estabelecimentos similares ficariam responsáveis por encaminhar os resíduos orgânicos a unidades de compostagem e biodigestores no estado. A matéria é de iniciativa do deputado Marcos Bruno. Este programa ele atende à Lei de 2010, que instituiu a Política Nacional de Resíduos Sólidos, né? É um programa simples, porém muito importante. Algumas empresas, especialmente as empresas que trabalham com alimentos, elas simplesmente descartam os alimentos que não viriam a ser utilizados por aquela empresa como lixo. Né? E a proposta, né, o programa é, seguindo o exemplo de algumas empresas que já adotaram essa postura, de fazer o quê? De utilizar esses alimentos que se tornariam lixo, né, para compostagem, que seria para criação, para produção de adubo, para geração de energia com a biodigestão, ou seja, você gera energia limpa, cria uma economia para a empresa e não produz tanto lixo. Na fase da ordem do dia, não houve quórum para votação. Por isso, os 18 itens seguem na pauta da sessão desta terça-feira. Entre eles, o projeto que, entre outras mudanças, acaba com o critério de tempo para remanejamento de delegados e subdelegados de polícia. O projeto do governo acaba com o artigo do Estatuto dos Policiais Civis, que prevê o tempo máximo de até 5 anos para a permanência de delegados e subdelegados nas unidades policiais. De acordo com o governo, a restrição impõe entraves à instituição, uma vez que leva ao comprometimento da eficiência, pois ao remanejar os delegados e subdelegados, levando em consideração apenas o critério de tempo, acaba por desconsiderar o êxito do trabalho realizado e também a redução da criminalidade nas unidades policiais. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Nicole. Representante de taxistas de Guarapari apresenta denúncia à Comissão Parlamentar de Inquérito. Denúncia sobre supostas irregularidades no processo licitatório para concessão de placas de táxi em Guarapari marcaram os trabalhos da CPI da Máfia dos Guinchos. As denúncias foram apresentadas pelo presidente da Associação dos Taxistas e Defensores da Região Central do Balneário. Tem vendas de placas de 25 a 35 mil. Pessoas sendo beneficiadas, pessoas sendo oferecido placas de táxi para ser cabo eleitoral. E tem mais também pessoas que foram aprovadas sem ter atestado de bons antecedentes, com carteiras suspensa. Várias irregularidades que estão sendo feitas e que precisam ser corrigidas. Os deputados ouviram ainda o sócio proprietário da empresa Vista Group Network. A empresa, dirigida por Ricardo Silva Martins, explora o estacionamento rotativo no município. A relatora da CPI comentou o teor das denúncias e os esclarecimentos prestados. Parece que Guarapari, que é um dos balneários mais importantes do nosso estado, ele atua perante a lei de forma diferente dos outros estados brasileiros, onde manda quem pode, obedece quem tem juízo. Não se preserva o direito das pessoas, o direito adquirido, inclusive, pela exploração de um serviço durante anos e mais anos. Se houve erro da municipalidade, não tem agora que se penalizar, né, esses taxistas que são pessoas, pais de família. Nós estamos vendo, eu conheço, né, muito dessas pessoas de lá, de frequentar aquele balneário, e sei que são pessoas que não são abastadas da sociedade. É claro que deve ter algum desvio ou outro, mas o que nós vimos aqui foi um nível de denúncia preocupante, que vão de denúncias de estarem sendo multados porque estão defendendo uma causa em nome
dessas pessoas, desses permissionários e defensores e também até ameaçados de morte. Então isso precisa ser visto, foi nesse sentido que nós chamamos aqui o prefeito e os secretários municipais para que tragam esclarecimentos, tendo em vista que tem na cidade um executivo, que é o prefeito, que comanda a cidade e que precisa estar oferecendo esses esclarecimentos à CPI. Também não trouxe novidade, mas o estacionamento rotativo, ele me pareceu também ter algumas irregularidades, tendo em vista que ele está sendo questionado tanto pelo Tribunal de Justiça como pelo Tribunal de Contas. Então tem que também se averiguar quais são essas irregularidades e por que esses questionamentos desse estacionamento, que de uma hora para outra, de uma empresa que não tem expertise no assunto, que ela é principiante nessa modalidade de trabalho, inclusive alterou a sua contratualização, escopo do que ela poderia ser contratualizada, para poder estar oferecendo esse serviço na cidade, com espaços demarcados, inclusive, em pontos de táxi. Em pontos de táxi onde já estava predeterminado ali para ser um ponto e esses taxistas estão tendo que pagar por estarem estacionados em estacionamento em vagas rotativas, que também é vaga de estacionamento de táxi. Ou seja, parece que as coisas em Guarapari, elas andam na contramão do progresso e da lei. Comissão temática discute projetos de mudança de legislação ambiental. A proposta de emenda à Constituição em tramitação no Congresso Nacional, que altera o processo de licenciamento ambiental, foi um dos destaques da reunião da Comissão de Meio Ambiente da Casa. Para tratar da PEC e de outras propostas legislativas, o colegiado recebeu vários convidados, entre eles o advogado Vitor Ataíde, membro da Comissão de Meio Ambiente da Ordem dos Advogados do Brasil. Vitor avaliou as mudanças que a proposta pode acarretar. Na prática, ela acaba com o licenciamento ambiental. Ela prevê que a simples apresentação de um estudo já autoriza a instalação e a operação da obra. Isso não é interessante nem para o empreendedor e muito menos para a sociedade. Não é para o empreendedor porque se o projeto dele tiver alguma imperfeição e ele causar algum dano, ele vai ser responsabilizado. Então, pelo menos, o projeto dele sendo avaliado por um órgão competente, pelo órgão competente, e capacitado, pelo menos ele tem uma segurança jurídica de que a gestão que ele propôs é a eficaz. A Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa vai enviar ao Senado uma moção de repúdio à PEC. Vou pedir a assinatura dos 30 deputados para que a gente encaminhe o mais rápido ao Senado. E lá no Senado a gente vai entrar em contato com os nossos senadores lá, né, do nosso estado, para que eles lutem pela não aprovação, né, dessa emenda constitucional. É um parágrafo, tem três linhas, mas o desastre ambiental no nosso país é muito grande. Segue com aprovação na Casa a iniciativa com o objetivo de auxiliar a elaboração de políticas públicas para pessoas com deficiência. Em reunião da Comissão de Finanças, os parlamentares aprovaram o mérito de três projetos de lei. Dentre eles, o projeto do deputado Sérgio Majeski, que cria o cadastro estadual com informações sobre as pessoas com deficiência. O objetivo, segundo o autor, é fornecer subsídios para a formulação e a execução de políticas públicas que promovam a acessibilidade e a inclusão social das pessoas com deficiência. De acordo com a matéria, caberá ao Poder Executivo indicar a secretaria responsável pela administração dos dados. A obrigatoriedade de emissão de nota fiscal nos postos de pedágio volta a ser debatida em colegiado legislativo. Os membros da Comissão de Infraestrutura debateram sobre projeto de lei que obriga as concessionárias de pedágio a emitirem nota ou cupom fiscal aos consumidores. De autoria do deputado Amaro Neto, a matéria chegou a ser relatada favoravelmente pelo deputado Dr. Hércules, mas a pedido do presidente do colegiado, Edson Magalhães, a votação foi adiada para mais esclarecimentos sobre o teor da proposta. A comissão deve receber representantes da concessionária Rodosol para falar sobre o assunto. De frente para a Baía de Vitória, instalada em um prédio histórico, o Clube de Regatas Saldanha da Gama já foi um dos mais importantes pontos de encontro da sociedade capixaba. Mas a realidade atual é bem diferente. Os problemas enfrentados pelo clube foram discutidos em reunião no Legislativo Estadual. A situação do Clube de Regatas Saldanha da Gama, localizado na Avenida Beira-Mar, em Vitória, foi tema de reunião da Comissão de Turismo.
Segundo o presidente do clube, o principal objetivo da atual gestão é quitar as dívidas da associação. O Saldanha, ele na década de 40, 50, era um clube espetacular, né? A Sociedade Vitória toda frequentava. E depois ele foi deteriorando, até chegar à situação de ter que vender a sede e queriam vender o resto do clube. O clube ia desaparecer, como infelizmente desapareceu o Praia Tênis Clube. Nós pegamos um clube com muitas dívidas e estamos saneando, né? E só daqui a um ano que o Saldanha não vai ter mais dívida. A receita do clube é composta por mensalidades de R$ 50,00, pagas por 80 associados. Atualmente, a instituição possui equipes de remo, basquete, atletismo e vôlei, mas está longe de ter o mesmo prestígio e investimento de décadas atrás, quando adquiriu a atual sede em 1931. A comissão vai buscar parcerias com o poder público e também empresas privadas para auxiliar o clube. Nesse primeiro instante, a comissão quis ouvi-lo, para que a gente possa, num segundo momento, entrar em contato com a Secretaria de Esportes do nosso estado, entrar em contato com a Secretaria de Esportes da Prefeitura de Vitória, para ver algumas parcerias no poder público. E, num outro momento, a gente procurar algumas empresas para que possam utilizar aquele espaço. Tem um ginásio incrível, que tem uma história gigantesca, que é o ginásio Wilson Freitas. Existe a garagem do Remo, que merece a atenção também. E a gente tem um espaço lá que pode ser utilizado até pela Escola de Samba do Forte São João. O Jornal Panorama de hoje fica por aqui, mas amanhã a gente volta com mais informações sobre o trabalho parlamentar. Obrigada pela companhia de sempre e continue ligado no TV Alice Digital, o seu canal cidadão.